Chamo de caro Marco Aurélio Souza para falar desse Palmeiras, porque parece que rolou um susto aí em Barranquilha. Foi isso mesmo, Marco? Tudo bem? Tudo bem, Ivan? Boa tarde para você, boa tarde para o amigo ligado no Globo Esporte. Teve sim um tremor de terra ontem à noite, eu senti no quarto. Tava até escrevendo o nosso texto pro VT do Globo Esporte, estava com um tablet sobre uma bancada e ele acabou dando uma andadinha. É muito rápido, Ivan, e aí depois a gente percebeu que era exatamente um tremor de terra, um terremoto. Mas o Palmeiras não está só aqui em Barranquilha. Olha isso, Ivan Moré. A torcida veio para a estreia, veio prestigiar o time contra o Júnior Barranquilha hoje à noite, 9:30. E agora a gente vê como foi o dia do Palmeiras aqui em Barranquilha, no último treinamento antes da estreia. É na Colômbia que começa a história do Palmeiras na Libertadores 2019. O time chegou ainda na noite de segunda-feira. Já na terça-feira, Gustavo Gomes falou, mas será que ele entendeu qual era a pergunta certa? A nossa pergunta sobre a importância da competição, ele entendeu muito bem. Esse é o torneio mais importante do continente. Esse é o torneio mais importante do continente. Esse ano, o nosso objetivo é chegar muito longe e ganhar o torneio. À tarde, o time treinou daquele jeito. Imagens só do aquecimento e depois, privacidade. Mas no campo, a imagem é clara. São muitos jogadores. O Palmeiras trouxe 28 atletas. Um grupo grande e qualificado. E no meio de tantos jogadores, um está festejando essa volta para Barranquilha. Foi exatamente aqui que o capitão Bruno Henrique começou uma jornada vitoriosa no Palmeiras, no ano passado, também na estreia da Libertadores. Bruno Henrique faz o segundo dele no jogo. No ano passado, tive a felicidade de poder estrear o meu primeiro jogo como titular na temporada, né? Tido a felicidade também de ter feito 2 gols naquele jogo e a gente ter saído com a vitória, né? Depois daquele jogo, muita coisa mudou. Não só pelos 2 gols, mas também por essa entrada que sofreu no começo do jogo e que causou a expulsão do adversário. Para a torcida, o lance simbólico exorcizou o Bruno Henrique, ex-Corinthians, e deu lugar ao novo Bruno Henrique, o palmeirense. Achei bacana também a brincadeira do torcedor. Claro que não foi aquilo, né? Fiz um trabalho muito, um trabalho mental, um trabalho físico muito grande, principalmente no começo da temporada, para poder ter uma sequência como eu tive na temporada passada. Mas acompanhei sim, foi bacana a brincadeira. Daquela viagem para Barranquilha, para essa, tudo mudou. Para melhor. A mais importante das mudanças, ele é titular absoluto. E falando em time, considerando o treino fechado, é só uma escalação provável. Não se assuste com a quantidade de ou esse ou aquele. O Everton, Mike, Edu Dracena ou Antônio Carlos, Gustavo Gomes e Diogo Barbosa, Felipe Melo, Bruno Henrique e Ricardo Goulart, Felipe Pires ou Gustavo Scarpa, Dudu e Deyverson ou Borja. Com esse ou aquele, é na Colômbia, em Barranquilha, que começa a história do Palmeiras na Libertadores 2019. De Barranquilha, na Colômbia, nós vamos para Barra Funda, onde está Ale Oliveira com informações do Tricolor. Diga lá, Ale! Tudo bom, Ivan? Um abraço para você, abraço a todos. Aqui não teve terremoto e também não choveu, né? Porque o São Paulo tem sofrido aí com as chuvas, a sede social ficou bastante destruída por conta da chuva do fim de semana. Aqui, o treino foi dividido em 2 partes. Primeiro, a parte física. Carlinhos Neves, preparador físico do clube, deu uma atenção especial a isso para os jogadores, porque é uma semana cheia, né? Sem jogo no meio da semana. Depois, teve treino de finalização, comandado por Wagner Mancini. Ele quer melhorar a pontaria do time, evidentemente, que venceu na última rodada, depois de 5 jogos. Sem vitória, conseguiu vencer o Bragantino por 2-0. Boas notícias aqui no São Paulo é a questão do Hudson, que treinou ontem, continua treinando, está liberado para jogar no fim de semana. E o Brenner também está liberado. Então, Wagner Mancini terá reforços para enfrentar a Ferroviária no Pacaembu no próximo sábado, Ivan. Agora, na Zona Leste, Caio Maciel traz as notícias do Timão para a gente, que tem clássico no fim de semana e tem desfoque. Parece que Gustavo é dúvida, Caio.
Fala, Ivan, boa tarde para você, para amigo ligado no Globo Esporte. É isso aí, não sabe se o Gustavo vai jogar ou não, porque levou uma pancada no último jogo contra o São Bento, lá empate em Sorocaba em 1-1, no joelho esquerdo, e desde então ele está só tratando no departamento médico, né? Ele não entrou mais no campo para treinar hoje, ele nem apareceu por aqui, ficou só no DM fazendo tratamento, e ele vai ser reavaliado diariamente para ver se tem ou não condição de estar à disposição do técnico Fábio Carille para o clássico de domingo contra o Santos. Gustavo que tem sido importantíssimo, ele que tem 7 gols em 13 jogos, é o artilheiro do time, participou de quase 70% de todos os gols do Corinthians na temporada, tem sido um jogador fundamental. Sem ele, o técnico Fábio Carille usou outras opções ali no ataque, ele fez uma variação em um campo reduzido com o Bocelli, o Cleison, o Pedrinho e também o Wagner Love, ficou alternando esses 4 aí no time titular, né? Quem treinou normalmente por aqui foi o Fagner, ele que não treinou ontem porque teve uma carga um pouco menor de trabalho, mas ele está liberado para o jogo, e o Jadson, que depois de 5 jogos como desfalque, está liberado e deve estar à disposição pro domingo. E quem está aqui também, reforço, Bruno Mendes, zagueiro, 19 anos, do Uruguai, mas ele conhece muito bem o Corinthians. Vamos ver o que disse o Bruno Mendes. Já me haviam comentado e já sabia o que era o clube. Já tinham me falado e eu já sabia o que é o clube. Sei da grandeza aqui no Brasil e na América. É conhecido no mundo inteiro. Eu sei o desafio que tem. É bem difícil jogar no futebol brasileiro. Bastante difícil. Quero me adaptar o mais rápido possível para ficar à disposição do técnico. Para poder estar à ordem do técnico. E ele conhece mesmo o Corinthians, hein? Tem essa imagem dele aí, mais jovem, lá com 12, 13 anos, com a camisa do Corinthians dos anos 90. Ou seja, ele conhece bastante o Corinthians e a sua história. Agora sim, uma outra notícia que está bombando por aqui, Ivan. Guilherme Arana, será que vem ou não da Espanha? Tem um diretor do Corinthians lá em Sevilha, negociando diretamente com o clube espanhol para trazer o jogador pelo valor de 8 milhões de euros. E aí, será que Arana vem ou não, Ivan? Então, boa pergunta, né? Só o tempo vai dizer. Obrigado pelas suas informações. Esse Bruno Mendes já se integrou bem com o corintiano. Meteu a camisa do Corinthians quando era mais novo, né? De volta aos treinos depois da folga de carnaval. E o Santos se reapresentou já classificado para a próxima fase do Paulista? Mesmo assim, o assunto classificação continua em pauta por aqui. É buscar a classificação. Classificar, né? Classificação. Mas agora é virar a chavinha, focar totalmente no jogo de quinta-feira, que a gente sabe que não pode bobear. No caso, a competição em questão agora é a Copa do Brasil. O próximo jogo é contra o América de Natal. Vale vaga na próxima fase. É em casa, no Pacaembu, mas essa é a única vantagem. Em caso de empate, a decisão vai para os pênaltis. Na quinta-feira, tem Copa do Brasil. É jogo único e vale a classificação? No domingo, clássico contra o Corinthians pelo Campeonato Paulista? E aí não tem jeito. Parece mesmo que o Santos vai levar a semana pensando nas duas coisas. Acho que a gente tem que focar primeiro na Copa do Brasil, né? Que é o jogo mais próximo. É lógico que a gente não vai esquecer o Corinthians, né? Com duas competições, Jorge Sampaoli deve continuar com seu rodízio no time. Contra o Oeste, Diego Pituca ficou no banco. Entrou o Jean Lucas, que foi muito bem no jogo. Para não ficar fora de novo, o volante deixa uma sugestão para o treinador. Espero que eu jogue quinta, né? Eu acho que o Jean Lucas é um grande jogador, acho que podemos jogar junto, sim. Mas aí fica para o Sampaoli resolver, acho que ali no meio estamos bem servidos, né? Quem quer escolher vai dar o melhor para que o Santos saia vitorioso.